Deixa eu filmar esse momento histórico, fogueira aqui, ó, em família. Linguicinha assada, tem batata doce. Batata doce, tem a Sara Beatriz, com 2 anos de idade. Né, Sara? Fala oi. Oi. Né, Sara? Fez aniversário esses dias, né? 2 anos, né? A mamãe. Ó o papai. Só o Matheus tá com foguinho lá, ó. Tá com gracinha. Tá dando uma de difícil. Daqui a pouco ele vem. Né? Tá até assando já, tá até torrando, Rose. A Sara, que linda. Cabeluda. Cadê o teu? Foi. O teu apanhou? Bati nele. Tá gostoso aí, Rose? Vai pra lá. E aí, Hugo? Meu prato já tá pronto. E o meu vai ficar pronto agora que eu vou comer. Gostoso! Vai lá chamar o teu, Sara, vai? Vai chamar o teu. Tá? Estamos no mês de inverno, gente. O negócio é comer milho. Põe milho aí pra nós. Amorzinho. Milho! Uhul! Milho tem que ser na... Milho torrado. Tem que ser na coisa. Que coisa. No espeto e ponhado só na... Né, Sara? Hein, Sara? Quer comer milho? O milho só assa ali, ó, na brasa.